Folia de Reis está numa tradição popular. Ela não é uma festa instituída pelas hierarquias das religiões, mas ela é uma festa que está na tradição popular. Folia de Reis, ela começou na comunidade de Montes Claros, né? Que é a sede do setor, onde é composta pelas quatro comunidades: São João Batista, Imaculada, São Brás, que é Montes Claros, né? E Santa Helena. E depois chegou um determinado tempo que o número de integrantes na comunidade de Santa Helena já era bastante representativo. Então foi onde que ela passou a fazer parte na comunidade de Santa Helena, né? Desse grupo de Folia de Reis, a gente tinha vários membros que fizeram parte e por motivo da idade foram cansando, então foram convidando novas pessoas. E então foi o motivo que a gente convocou algumas pessoas da comunidade e formou esse novo grupo. E para Folia de Reis, a pessoa tem que ter dom. Se a pessoa não tiver um pouquinho de dom também e boa vontade, não tem o grupo. Então, esse grupo existe porque todos têm um dom e participam. A Folia de Reis, quando sai pelas casas das famílias, não é uma Folia de Reis que tenha não tem vestimentas chiques, modernas, mas são vestimentas tradicionais, pessoas simples, parte dos pobres, gente simples, que sai para levar alegria nos outros lares. Olha, hoje na comunidade tem duas importâncias para a gente: a importância cultural e também a importância religiosa, porque, como todos sabem, a importância cultural é que a gente vem mantendo essa tradição, a tradição antiga, e na parte religiosa a gente vem mantendo aquele trajeto, a gente faz aquele trajeto como se fosse a visitação dos reis, a gente visitando a família no momento do Natal. No momento ali de 25 de dezembro ali, onde quando é o nascimento de Cristo, e a gente faz, por exemplo, a divulgação do trabalho da Folia de Reis, mostrando essa importância, que não só para o lado cultural, mas mostrar ela pelo lado religioso, mostrar o verdadeiro sentido do que quer dizer Folia de Reis. Ei, gente, olha que maravilha, rapaz, a gente recebeu é igual uma família que a gente recebe, né, um parente, um íntimo da gente. Olha, uma coisa tão importante, tão bonita, é igual dar 10 horas, aquela hora já bem silêncio, meia-noite, uma hora, né, 2 horas da madrugada, o povo, todo mundo dormindo, aquele silêncio na casa. Chega a folia na porta da casa da gente, né, e se encostam, e logo de cara, né, eles começam a bater a bateria, e aí em seguida começa a cantar. Olha, não fica ninguém dormindo, é o pai, mãe, os meninos, levanta todos com aquela euforia, o que que está acontecendo, e quer vir ansiosamente, quer que abra a porta para poder receber a folia, para eles verem de perto o que está acontecendo. Thank you.
Teve um fato engraçado de um senhor que ele ficou tão emocionado que ele não conseguiu entender. E olha que esse senhor é um senhor que já recebia folia por vários anos na sua casa, né? E ele estava com algumas visitas, parentes que vieram de longe para estar vendo esse momento, né? E aí ele se sentiu emocionado com aquela situação e esqueceu de abrir a porta. E a folia estava já esgotando todo o repertório, né? Cantando. Aí alguém chegou e falou com... Porque tinha alguém acompanhando o grupo, né? A comunidade vai acompanhando os foliões por onde vai passando. Aí alguém entrou pelas portas do fundo e foi lá e falou assim: vamos falar assim, seu José, não fala não, seu José, ó, se o senhor não abrir a porta, a folia vai embora, porque, poxa, já foram tantos versos. Ah, é, tá, aí abriu a porta, né? Aí quando ele foi na hora de entregar aquela doação dele, ele tava com ela no bolso. E a folia pediu de todas as formas, né? Cantou, procurou, né? Que eles vasculham tudo, procuram, aí procuraram, não encontraram. Aí cantaram o verso. Fui buscar água no poço, quero pedir a esse senhor que me dê licença para pegar o dinheiro que está no bolso. E aí o poço dele estava furado, né? E uma coisa importante, interessante na Folia de Reis, é que onde a Folia de Reis chega para poder cantar as suas músicas e garantir a tradição, sempre eles levam alguma coisa a partir da alegria, até alguma merenda. E o dono da casa também oferece para a Folia de Reis alguma merenda. Coisa simples, um pão, um bolo, um biscoito. Cumpre a tradição exatamente dos Reis Magos, que ao encontrar Jesus com Maria e José, ali naquela simplicidade, também levaram presentes, levaram ouro, incenso e mirra. Então os três Reis Magos, que tiveram essa importante missão, eles deixam esse legado importante para os povos. Então, independente da hierarquia, a Folia de Reis é uma tradição garantida, porque é próprio do povo. É que a gente cantava para descobrir onde é que está o dinheiro, onde é que estava a mensagem e os cânticos da folia. Uma coisa, olha, que eu sempre gostava de estar participando junto, era a hora que a gente chega na porta, meu senhor dono da casa. Grande ensinamento assim, sobre a cultura, para a gente preservar as culturas, as coisas antigas, entendeu? Porque hoje são poucas pessoas que conhecem o que é a Folia de Reis. E, então eu acho muito importante, e ela trouxe para a nossa comunidade a participação do jovem. Olha, dificuldade sempre existe, porque a gente, igual a gente lá, são todo mundo do interior, entendeu? A gente trabalha o dia todo, quando dá tarde a gente sair, passar a noite todinha cantando, entendeu? É muito cansativo, mas é uma coisa que a gente faz com carinho, entendeu? A gente faz com prazer, porque é uma coisa que você faz, mas você vê o prazer nas pessoas, entendeu? Ele tá te recebendo ali com alegria, então é muito gratificante.